Meus irmãos telespectadores da GMN TV e ouvintes da Rádio Nacional FM. Esta apresentação estamos a fazer na Igreja Paroquial Santo Antônio de Montayer. O tema desta vez é o pedido de um cego a Jesus. Jesus, filho de David, tem piedade de mim. O Evangelho de São Lucas, capítulos 18, versículos 35 a 43. Vamos ler o Evangelho, a seguir vamos fazer uma breve reflexão. Naquele tempo, quando Jesus se aproximava de Jericó, estava um cego a pedir esmola, sentado à beira do caminho. Quando ele ouviu passar a multidão, perguntou o que era aquilo. Disseram-lhe que era Jesus Nazareno que passava. Então ele começou a gritar: Jesus, filho de David, tem piedade de mim. Os que vinham à frente repreendiam-no para que se calasse, mas ele gritava ainda mais: Filho de David, tem piedade de mim. Jesus parou e mandou que lhe trouxessem. Quando ele se aproximou, perguntou-lhe Jesus: Que queres que eu te faça? Ele respondeu-lhe: Senhor, que eu veja. Disse-lhe Jesus: Vê, a tua fé te salvou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguiu Jesus, glorificando a Deus. Ao ver o sucedido, todo o povo deu louvores a Deus. Meus irmãos telespectadores e ouvintes da Rádio Nacional FM, alguns de nós talvez conhecemos o que é o cego. O cego é aquele que talvez tem um grande corpo, gorducho, tem olhos, mas o problema é que esse olho não funciona, não vê nada. Para ele tudo é escuro. Então, quando Jesus ia a caminho em direção a Jericó, ali estava um cego a pedir esmola. Com certeza, aquele dia não era o primeiro dia para esse cego a pedir esmola. Com certeza, todos os dias, pode ser, estava no mesmo lugar ou nos diferentes lugares, com a mesma atividade de pedir a esmola. Pedir a compaixão, pedir a piedade das outras pessoas, para lhe dar alguma coisa, para lhe sustentar. Com certeza, algum dinheiro, ou alguma comida, ou outra coisa. Dar esmola é dar alguma coisa da parte de uma pessoa a outra pessoa mais necessitada. Muitas vezes a gente dá dinheiro porque ela tem dinheiro. Ou aquele que não tem dinheiro, dá o tempo. O tempo de acompanhar a pessoa necessitada. Ou fazer algum trabalho. Ou dar o que tem. Meus irmãos, essa pessoa, quando ouviu que Jesus passava por este lugar, ele perguntava o que era aquilo. E a multidão disse-lhe que é o Jesus Nazaré que estava a passar. Então, ele gritava: Jesus, filho de David, tem piedade de mim. Mas a multidão, as pessoas, queriam fazer-lhe calar, para não gritar, não pedir alguma coisa a Jesus. Mas quanto mais as pessoas queriam fazer-lhe calar, mais ele gritava: Jesus, filho de David, tem piedade de mim.
Meus irmãos, o que Jesus fez ao ouvir o pedido desse cego, a pedir ajuda, tem piedade de mim? Meus irmãos, mesmo que a multidão repreendendo para se calasse, ele pedindo mais a Jesus para que lhe ajudasse. E Jesus mandava algumas pessoas a ajudar o cego a vir a Jesus. E quando este cego aproximou-se de Jesus, Jesus lhe perguntou: o que é que querias que eu te faça? E a resposta dessa pessoa cega era: Senhor, que eu veja. Senhor, que eu veja. É uma esmola. Esmola, mas não é. A pessoa cega não pede o dinheiro, não pede outra coisa, mas pede a visão nova. Pede a Jesus que lhe ajuda a fazer ver de novo. Meus irmãos, com certeza, muitas pessoas lhe deu a este cego o dinheiro e outras coisas que a pessoa cega precisava. Mas com certeza, ninguém lhe deu os olhos. Ninguém lhe deu a visão. Por quê? Quer ou não, esta capacidade, este poder, ninguém tem. Ninguém teve, ninguém tinha. Meus irmãos, será que Jesus também não fez nada? Porque o pedido dessa pessoa não é um simples pedido, não é um normal pedido. É um pedido que só Deus pode dar resposta. Ninguém neste mundo pode dar isto. Transformar o cego numa pessoa normal. Transformar os olhos que não funcionam nos olhos normais. Meus irmãos, e qual foi a resposta? Segunda resposta, quando a pessoa cega disse que eu veja. A resposta de Jesus era: vê, a tua fé te salvou. Vê, a tua fé te salvou. A coisa mais importante na parte de Jesus Cristo é a pessoa cega sabe, consciente, o que estava a pedir a Jesus. O pedido era: eu queria ver. Eu queria ter uma visão nova. Mas Jesus disse: a tua fé te salvou. É a fé que lhe salvou. É a fé que lhe dá os novos olhos, nova visão. Afinal, a fé da cega a Jesus Cristo não é uma fé da brincadeira. Não é uma fé normal, não é uma fé simples. Mas ela tem uma fé tão profunda, tem uma esperança somente em Jesus Cristo. Quer ou não, eu queria ter os olhos normais. Eu queria isto. Eu sei que você pode fazer isto. Eu sei que você pode me dar isto. Faça que eu veja. É um pedido muito profundo. É um pedido muito difícil a Jesus Cristo. Mas ele tem no coração, tem na alma, de que Jesus pode fazer isto, porque Jesus é o Filho de Deus, que tem o poder, tem a capacidade de dar a quem precisa, de dar a quem pedir, de dar principalmente a pessoa que tem uma fé profunda, uma confiança totalmente em Jesus Cristo. Meus irmãos, este cego, enfim, ter uma vida nova,
o resultado do pedido, porque tem a fé em Jesus Cristo. Enfim, ele conseguiu ver como foi a sua esperança a Jesus Cristo, como foi o seu pedido a Jesus Cristo. Faça que eu veja. Meus irmãos, telespectadores, ouvintes, a fé é uma graça. A fé não é uma coisa tão simples. A fé tem um seu poder. Meus irmãos, a fé é o olho, ou a fé é uma visão que nos ajuda a ver o que a pessoa normal que não tem fé não pode ver. A fé faz-nos penetrar nas coisas escondidas. Deus, nós não podemos ver com os dois olhos, mas com a fé nós podemos ver a presença de Deus na nossa vida diária. Meus irmãos, a fé deste cego faz-lhe ver de que Jesus pode fazer o que os outros não podem fazer. Isto é a fé. A fé faz a pessoa ter uma confiança, ter uma esperança de que alguma coisa vai suceder, vai acontecer. Alguma coisa vai transformar. Meus irmãos, um cego que tem problema dos olhos. Ninguém tem esperança, ninguém acredita de que qualquer tempo o cego vai ser recuperado os olhos. Mas o encontro do cego com Jesus Cristo é um encontro, não é um encontro corporal, fisicamente, mas é um encontro espiritual. O encontro da fé, o encontro que o cego mostra a toda a gente, mostra a todos nós de que a sua fé é uma graça tão grande. A sua fé é um poder divino. A sua fé é uma força extraordinária que lhe ajuda a transformar a sua vida. Meus irmãos, a fé deste cego nos convidar para refletir sobre a nossa fé. Nem todos nós têm uma fé profunda como esta pessoa cega. Muitas vezes nós somos batizados. Durante muitos anos somos crismados e somos formados. Ou quase que recebemos todos os sacramentos da igreja, 7 sacramentos, quase. Mesmo assim, a nossa fé, de vez em quando, não é profunda. A nossa fé é um pouco superficial. Por isso, quando enfrentamos o problema da vida, desanimamos. Quando temos algum problema na nossa família, desanimamos. Quando temos problema econômico, desanimamos. Mas não é assim este cego. O cego dá-nos o exemplo de que, quer ou não, mesmo que de vez em quando nós temos olhos abertos, mas por causa dos nossos problemas da vida, problemas econômicos, problemas matrimoniais e problemas, outros problemas, muitas vezes, mesmo que temos os olhos, dois olhos abertos, mas somos cegos porque já perdemos a nossa esperança. Desanimamos e não acreditamos de que, se temos confiança, temos fé em Jesus Cristo, temos fé em Deus, tudo isto tem sempre o seu rumo, tem sempre o seu caminho. E a nossa vida é uma vida prolongada, porque, quer ou não, nós sabemos de que nós estamos hoje, mas estamos a caminhar em direção a Deus. Então, a nossa fé nos ajuda a ter mais esperança nas situações difíceis. Não tenho dinheiro,
mas eu sei que, quando nasci como um bebê, os meus pais tiveram dinheiro, mas eu não tenho dinheiro. E muitas vezes eu ainda continuo a resistir, continuo a ser vivo até hoje, mas de vez em quando não é porque, por causa do dinheiro, mas porque o amor de Deus está no meu coração, meus irmãos. Espero que nós, que não somos cegos, temos uma fé profunda, e os que são cegos, a sua fé é a sua visão.